Tudo bem aí com vocês? Vocês estão me ouvindo? Querem me dizer no chat se estão ouvindo? Vamos ver aqui. Acontece, né? Sem som. Estão dizendo que estamos sem som. Tá sem áudio no stream. Espera aí que eu vou dar um jeito nisso. Vamos ver. Então tá. Então a gente vai começar de novo. Na apresentação, eu acho que não vai dar para a gente fazer, não. Vai dar sim, estou vendo que ela vai sair bem. Pessoal, então vou começar novamente. Acho que agora o som está ok. Estou vendo aqui no chat que o som está ok. Todos aqui me dizem que está ok. Tudo certo? Então tá bom. Então vamos lá. A gente então vai falar um pouquinho sobre mulheres em microeletrônica. Antes disso, eu quero apresentar para vocês, para aqueles que não conhecem a Sociedade Brasileira de Microeletrônica, nós estamos nas redes sociais, nós temos um site que traz os grupos de pesquisa, todo investimento que nós temos em eventos, concursos, oportunidades são colocadas nesse site. É um caminho da SB Micro Virtual para estar junto à sociedade, junto à comunidade, junto à indústria, e vocês são muito bem-vindos para conhecer esse site. Eu queria convidá-los também a serem associados da SB Micro. Para os estudantes, o valor é de R$ 20, é uma anuidade muito simbólica, então vocês são muito bem-vindos à sociedade. Para aqueles que são sócios efetivos, a gente tem um outro valor. Aqueles que são sócios da Sociedade Brasileira de Microeletrônica têm descontos para serem associados da SB Micro. A gente tem à disposição, por exemplo, agora um livro sobre o ecossistema de startups de hardware. Isso pode ser muito bom para você. Acesse o site e faz um download desse livro. E queria dizer que esse evento de mulheres em microeletrônica é um evento que vem acontecendo timidamente há alguns anos e que ele vem trazendo o maior envolvimento da comunidade a partir de 2016, quando a gente se encontrou no Chip on the Mountains, lá em Belo Horizonte. Depois nós tivemos um encontro no Chip on the Sands, que foi em 2017, em Fortaleza. Um evento bem interessante, onde nós recebemos a Melanie Berg, que é uma pesquisadora da NASA. Nós a recebemos no Chip in the Pampa em 2018, lá em Bento Gonçalves. Estão acompanhando aí as fotos, as imagens das mulheres em microeletrônica que vem crescendo. No ano passado, nós recebemos a Alessandra Costa, CEO da Cadence, no Chip in the Pampa. Também recebemos a diretora do Ministério da Ciência e Tecnologia, uma diretora para acessibilidade, e este ano nós estamos recebendo a professora Leda Lunardi, da Universidade da Carolina do Norte, com um currículo, com uma história muito rica sobre essa oportunidade, sobre propulsão, né? E a nossa conversa aqui vai ser sobre propulsão, sobre oportunidade, sobre a microeletrônica, sobre as nossas decisões, né? Então, hoje é uma das primeiras atividades que eu tenho como presidente da SB Micro, a live que tivemos um pouco antes com alguns convidados, e agora essa live em que nós conversamos sobre mulheres em microeletrônica. A gente não vai ler o currículo, a biografia da professora, porque nós vamos conversar exatamente sobre isso. E eu quero apresentar para vocês, então, quero dar as boas-vindas à professora Leda, que eu conheci num evento em 2013, em Boston, onde o governo brasileiro e o governo americano escolheram 12 cientistas de impacto, que tinham uma carreira em growing, e promoveu esse encontro das 12 brasileiras com as americanas, para que nós falássemos sobre a nossa história, a nossa propulsão. Eu me lembro que foi muito interessante, porque a palestra mais difícil que eu fiz na minha vida, porque eu tive que falar sobre a minha vida. Então, quando a gente fala de tecnologia, quando a gente fala do nosso trabalho de pesquisa, do nosso trabalho profissional, é muito fácil, mas quando você tem que falar de você, de como que você
conseguiu algumas coisas na sua carreira, sua trajetória, é muito estranho, né? Porque não pode parecer vaidade nem arrogância. Mas lá nós entendemos que é uma missão. Porque toda vez que você conta a sua história, toda vez que você fala da sua superação, das suas oportunidades, você inspira outras mulheres, outros homens, outros meninos, estudantes, né? De que é possível, de que é possível você perseguir o seu sonho, é possível você alcançar os seus resultados, você ter metas. Então, lá a gente teve esse entendimento de que a gente precisa falar sobre, né? Que nós precisamos nos desafiar a falar sobre isso nas escolas, nas instituições, nos governos, e isso vai criando, né, oportunidades para outras pessoas. Então, sem mais demoras, eu quero deixar com vocês agora o oi, a apresentação da professora Leda, e eu começo fazendo uma pergunta, professora. Como tudo isso começou e aonde a gente chegou? Boa tarde, professora, que fala com a gente direto dos Estados Unidos. Boa tarde, eu mando um alô. Eu estou em Raleigh, North Carolina. Aqui é bem quente. Aqui nós estamos no verão, quer dizer, tá, nós estamos num verão de 32 graus, quer dizer, é bem quente, é um verão gostosinho. Eu quero dar um alô para vocês. Como tudo começou? Vamos ver. Por onde eu começo, né? Eu vou te dizer que a minha paixão pela microeletrônica começou, na verdade, pelo caminho de física. Eu era uma criança que gostava muito de matemática quando eu ia para a escola. Eu sempre gostei de escola porque era muito interessante. Eu gostava do cheiro de cadernos novos. E quando eu ia para pelo por um, de um jeito ou de outro, eu gostava de estudar, mas eu também gostava de coisas difíceis. Não que eu ia bem na escola, mas porque eu gostava de coisas difíceis. E pela matemática, que era um pouco seca, uma matéria muito seca, eu também gostava, com as minhas colegas, de estudar um pouquinho. E a matemática não me parecia muito, mas eu gostava de biologia, de ciências. E por isso e por um outro, eu não sabia o que fazer da minha vida, porque, como sendo de uma família que ninguém na minha família tinha ido fazer universidade, eu sempre queria saber o que fazer da minha vida um dia. E ser professora não era uma coisa que me entusiasmava muito, mas indo e continuando a estudar, eu sempre me perguntava o que eu vou fazer da minha vida. E eu fiquei pensando em biologia, talvez fosse uma coisa, mas não era uma profissão muito boa. E como todas as minhas amigas pensavam que talvez um dia pudesse ser médica, eu pensei, mas não gostava muito com a ideia de mexer com gente morta, gente com um cadáver. O que realmente me influenciou foi um professor de física, que me falou que se você consegue aprender física, você consegue ter base para muitas coisas. Então, resolvi fazer física. E tive muita sorte, porque entrei na física da USP, que era a minha opção, mas, por outro lado, foi muito difícil tentar ensinar. Tentar fazer com que minha família entendesse que física fosse uma profissão, porque naquela época física, a única coisa que eu consegui convencer foi que talvez física fosse a mesma coisa que matemática e um dia eu seria uma professora. A minha sorte, na verdade, foi que eu tive, no primeiro dia de aula, o meu professor de física a primeiro ano, ele também era o diretor de um dos laboratórios e precisava de estudantes, e eu consegui uma bolsa da Fundação Científica da FAPESP. E isso me deu muita, muita coragem, porque quando eu já estava no segundo ano da física, eu consegui, com uma bolsa de iniciação científica, trabalhar com estudantes de mestrado, de doutoramento, e isso abriu muito a minha cabeça. Eu acho que é muito importante, porque você não tendo pessoas na tua família que realmente têm uma visão do que é uma carreira científica, me deu muita, muita coragem de continuar. E aí eu fui continuando e tive um mestrado em física, mas não era assim muito aquela paixão desesperada que eu tinha. E como no Brasil, eu acho que, eu estava conversando isso com a Linera antes, que quando você tá com um professor, você tem que continuar com aquele professor, com aquele grupo, você não tem a oportunidade de mudar, porque as universidades são muito fechadas, no sentido de que elas se apossam dos estudantes que
que são dedicados e de um jeito é muito difícil de mudar de um professor para o outro, mesmo dos campos que você está dedicado. Então eu parei por um ano e fiquei pensando o que eu vou fazer da minha vida, porque eu não quero continuar com doutoramento em física. E nessa eu estava dando aula, que é o que você faz na vida. Se você é um físico, você dá aula. Eu dava aula para um colégio de engenharia. E nisso eu conversei com um engenheiro que falou para mim, por que você não faz? Você aplica para uma bolsa de estudo, vai para fora, pega uma bolsa de CNPq ou alguma coisa. E naquela época eu consegui uma bolsa da Fulbright. E esse engenheiro, na verdade, tinha um doutoramento em engenharia elétrica. Ele me ajudou a escrever um proposal. A gente abriu uma Scientific Americas, eu consegui fazer uma pesquisa e comecei a aplicar para umas universidades americanas. Olhei bem onde meus professores, conversei com alguns professores da USP, eles me ajudaram e eu comecei a mandar algumas inscrições e consegui ser aceita. E fui embora, vim para os Estados Unidos. E consegui entrar. E foi muito difícil no começo. Foi muito difícil. É isso que eu ia perguntar. Até agora, na sua história, a gente está vendo, assim, tem vários pontos aí que eu queria conversar um pouco. Por exemplo, essa história da bolsa de iniciação científica na graduação, ela tem um valor muito grande para o aluno, porque abre muita possibilidade para ele, ele consegue enxergar a sua área de pesquisa, até a sua área profissional de uma maneira mais afetuosa, porque ele divide muita coisa, né? Ele fica mais próximo do professor. O valor que tem uma bolsa de iniciação científica para o professor também, para a instituição, para os programas de mestrado e doutorado, porque ali começa a nascer a vontade de ser cientista, né? De crescer na profissão, né, professora? É muito relevante, né, esse momento em que o aluno decide aceitar uma bolsa de C e participar de um grupo e fazer diferença e se esforçar por isso, né? Interessante essa parte. Essa parte, eu acho que foi realmente, para mim foi muito importante, porque eu precisava do dinheiro, porque eu dava aula particular para estudantes de colégio, e foi muito importante para mim, porque além de eu poder ter o dinheiro que dava, foi ter o contato com estudantes que eram de mestrado e doutoramento e fazer parte de um projeto, porque aí eu consegui entender o que esses estudantes estavam, entender o que um projeto precisava e escrever os relatórios, que no começo eram tão difíceis, eu não conseguia entender, analisar os resultados. Meu professor era muito paciente em explicar, você está fazendo um projeto experimental, você está fazendo isso, leia a literatura, tenta conectar o que você está lendo na literatura, como nós estamos analisando, porque quando você está no começo da universidade, você tem que fazer tantos cursos, você tem que fazer seus exames, e ainda você vai para o laboratório, trabalha tantas horas. Então, você começa a criar um sentido profissional muito grande, e isso foi bem interessante para mim. Eu acho que criou um sentimento de o que é um profissional. E, por exemplo, eu não tinha a menor ideia do que era ser um físico. E era difícil conseguir uma bolsa de iniciação científica naquela época, mas também era importante essa motivação do que era realmente fazer uma pesquisa, porque uma pesquisa experimental ou uma pesquisa teórica, eu acho muito importante. E eu tento, mesmo agora com os meus estudantes, eu tento explicar o quão importante é, desde o começo que está numa universidade, conversar com os professores e perguntar que projeto que existem para começar a entender a ideia de um projeto maior que envolva todos os níveis, desde o professor, os pós-doutorados, os estudantes de doutoramento, os mestrados, porque é isso que faz motivar o estudante que ainda não sabe o que será da carreira. Porque todo mundo muda a perspectiva do que é uma carreira científica.
E também dá ao estudante de mestrado e doutorado essa responsabilidade de olhar para o outro, né? De já treinar esse olhar para alguém que está vindo, né? Essa maneira de conduzir alguém também. É uma oportunidade boa de trabalhar em parceria com o orientador nessa motivação, né? De exercer isso, porque a gente vai formar outras pessoas em algum momento na nossa equipe, numa empresa, ou na nossa startup, ou como professores na academia, então é importante essa relação. Eu acho que esse ponto que você tocou é um ponto muito interessante da gente alertar a todos da importância de todo mundo nesse processo, né? O bolsista de ser, tomar ciência da sua importância dentro do laboratório, do aluno de mestrado e doutorado também, de ver essa importância. Né, desse aluno que está chegando do bolsista de ser. E uma coisa que você falou também, que foi quando a sua família também conseguiu entender qual a sua decisão, porque é uma coisa que também nós vemos, né, muitas famílias reticentes quando, principalmente, meninas decidem por profissões das áreas duras, das ciências duras, do STEM, né? Sempre fica uma coisa meio não dita nas famílias, né? O incentivo, talvez, para aquele primeiro ano do curso que é muito difícil. O aluno vem lá do ensino médio, chega na graduação de engenharia, de física. É um pouquinho complicado o primeiro ano, né, professora? E principalmente na minha época, quando eu comecei, eu era uma das poucas mulheres. A minha orientadora de mestrado era a primeira mulher que tinha tirado o doutoramento no grupo. E eu era a primeira que era orientada por ela. Então nós éramos assim como fosse o primeiro par entre mulheres. E não que não existisse representação de mulheres, mas era a primeira vez que eu tinha mulheres ensinando ciência. Eu nunca tinha tido mulheres professoras na minha vida. Mesmo eu lembro, quando eu estava no ginásio, não existiam mulheres ensinando ciência. Tinha uma professora, eu tinha uma professora de biologia, mas eu nunca tive professores de química que eram mulheres, professores de física eram sempre homens. E mesmo agora, quando eu cheguei na Carolina do Norte, eu fui a primeira mulher que estava dando aula. Eu chegou pais pararem nos corredores para verem a porta aberta no auditório, que era uma mulher dando aula de amplificadores. E eu ficava extremamente, não, não, eu não ficava muito aborrecida, mas é extremamente, não, não é uma situação muito confortante, porque existem poucas mulheres na carreira de engenharia elétrica nos Estados Unidos. Está aumentando, mas é muito pouco. E isso eu acho que causa um desconforto em meninas, em mulheres que querem continuar. Porque engenharia, na verdade, é uma profissão extremamente ótima para ser para mulheres, porque você é dona da sua carreira. As mulheres são donas das suas carreiras. Engenharia é bem liberal, porque você pode arrumar um projeto, a gente trabalha em grupo, e você pode trabalhar em casa, você pode ser chefe de várias outras pessoas que são técnicos, pode ser outros engenheiros, você não precisa estar o tempo inteiro no serviço, não precisa estar numa firma, mesmo na universidade, não tem problema, porque o nível é alto, e o nível de conhecimento e o nível profissional é muito alto, e não tem problema. Não tem, não é sexual, é extremamente profissional. Eu adorei, na verdade, ter migrado para a engenharia, porque o trabalho em grupos é extremamente confortável, porque as equipes que nós temos em engenharia, na verdade, cada um se sente confortável no processo, porque todo mundo cobre a diferente, quando os aspectos do trabalho são extremamente divisíveis pelo nível de competência. E na física é um pouco diferente, porque os projetos são imensos. Se você trabalha num laboratório, são imensos. Mas em engenharia sempre existe o nível, a separação de serviços ou de projetos é muito confortável para a mulher. E eu ainda não entendo por que tem tão pouco na engenharia elétrica. Eu acho que nós temos que falar mais sobre isso, né, professora? Porque muitos pais, muitas famílias, muitas pessoas não conseguem visualizar isso, né? Essa oportunidade, essa liberdade e autonomia que a engenharia nos traz
e esse senso de equipe, de grupo, de cooperação, que vai para a vida, né? Eu acho que se a gente entender direitinho a engenharia, principalmente a microeletrônica, a gente consegue se entender também como cidadão, de saber que a gente é parte. Né? Que sem as partes, sem a cooperação, sem o grupo, sem a equipe, sem cada um fazer a sua parte com excelência, que é aquela medida plena, um padrão perfeito, a coisa não anda. Então, acho que a engenharia traz essa beleza para a vida, né? E essa reflexão é muito importante. Eu acho que falta um pouco também os modelos, né? As pessoas contarem suas histórias, né? Eu percebi também em todos os projetos que eu trabalhei, foi bem interessante, porque eu acho que a diferença de quando existem, a diferença quando as mulheres chegam, é só a diferença geralmente. Para mim, eu trabalhei muito projetos que eu era a única mulher, e eu trabalhei com homens que eram solteiros, por exemplo, e eles ficavam impressionados porque, de um jeito ou de outro, só de conversar a vida cotidiana, a vida cotidiana de, entendeu? De fazer compras, de fazer comida, dos trabalhos, das tarefas que você tem que fazer, já quebra o gelo e já introduz um aspecto, relaxa um pouco as tensões que às vezes entre os homens que estão muito focalizados só no projeto. Melhora a atenção e já começa a ter uma colaboração melhor. Pelo menos para mim foi isso que aconteceu. É bem interessante, porque eu nunca tinha percebido que, mesmo em indústria, eu tive casos que, mesmo trabalhando com engenheiros mais idosos, eles viraram para mim no final de um projeto e falaram: eu nunca percebi que. Eu nunca tinha trabalhado com alguma mulher antes de você. E eu fiquei meio triste, porque, e ainda virei para o meu gerente e falei: eu não sei se eu tomo isso como um elogio ou como uma preocupação. E meu gerente falou: não, você deveria tomar como elogio, porque ele teve coragem de falar para vocês. E eu falei: por quê? Porque ele falou: não, o que acontece é que eles sempre tiveram dentro da toca deles, eles nunca saíram fora. E você chamou para fora e fez todo mundo trabalhar junto. E aí eu acho que isso é um convite a todos colaborarem. Eu acho que a capacidade é o jeito de pensamento. Não, é um problema, não é um problema de ser homem ou mulher, mas é um jeito de aproximar nos problemas. E eu gostaria que, por isso que eu, por exemplo, robótica, os robôs. Robôs é uma atividade que, na verdade, aqui eu acho que no Brasil também, Legos, que as crianças brincam bastante, está mostrando que todo mundo pode brincar junto, e não depende. As meninas gostam muito de brincar com isso. E engenheiros precisam disso, porque é a miniatura do mundo maior. Por isso que eu acho que a microeletrônica, na verdade, quando eu comecei a trabalhar com microeletrônica, eu fiquei apaixonada. A minha tese, na verdade, foi com transistores bem pequenos, e eu fiquei tão apaixonada que, quando eu comecei a trabalhar, eu não esperava que eu gostasse tanto, porque nunca ninguém tinha me falado que era difícil. Quando você não fala que alguma coisa é difícil, você começa a fazer. E eu acho que é isso que é importante para ensinar qualquer criança, menino ou menina, desde o começo, é ensinar o que que é. E eu acho que ciência é isso. Seja engenharia, seja microeletrônica, seja física. É ensinar o que que é, porque eu acho que não existe limitação. E eu acho que a limitação é que proíbe, que inibe o desenvolvimento e o conhecimento. Uma coisa que eu gostaria de falar é o seguinte também. Eu não tive mentores. Eu acho que sempre eu dependi mais em pedir para as pessoas me indiquem, ou pedindo para as pessoas como eu poderia melhorar, porque eu achava que eu sempre tinha deficiência. Não tendo ninguém na minha família que fosse engenheiro elétrico, eu sempre pedia qual era a opinião. E eu acho que isso é bem importante para as pessoas. Eu acho que ter algum mentor não precisa ser um professor, ou às vezes um amigo pode dar uma opinião, mas você sempre precisa ter o seu compasso. Eu chamo compasso interno para saber o que é, porque eu acho que, tendo uma estrutura interna de saber o que você quer,
o que você deseja na vida é o mais importante. E eu acho que isso é uma coisa... Para todo mundo é importante sempre saber como a gente ficar melhor, sempre melhorar as nossas, os nossos conhecimentos. Então, professor, muita gente, eu acho que tem um certo medo de ser imperfeito, né? A gente fala sempre da coragem de ser imperfeito, de buscar saber a opinião de alguém sobre a sua vulnerabilidade, né? Você não vai perguntar opinião esperando que venham só elogios, mas que a pessoa possa te trazer reforço sobre aquela tua vulnerabilidade. Acho muito importante tocar nesse assunto, falar sobre isso, né? Muitas vezes os alunos, os bolsistas, as próprias mulheres ou profissionais, eles se encolhem com medo de se expor, de dar opinião, de às vezes fazer uma boa proposta para um projeto por conta de terem medo de ser reprovados, né? E a ideia é o contrário, que você possa contribuir com essa liberdade, entender que você vai buscando, caminhando profissionalmente. Eu acho que isso tem muito a ver. Eu queria voltar um pouquinho na sua história. Eu queria que você me falasse... Ah, preciso, professora. A gente está falando de alguém que conseguiu, né? Que tem uma história de excelência, né? Uma história de quem está nos Estados Unidos, é fellow. Eu quero que você fale um pouco dessa coisa com o I3E, né? Me emociona até essa parte da sua história. Então, eu queria que você me falasse sobre essa experiência de chegar na engenharia em Cornell e buscar esse momento, né? O que que te propulsionou, como que foi essa propulsão, né, dentro da microeletrônica? A gente tem no Brasil hoje um cenário um pouco opaco para os profissionais de microeletrônica. Então, nós estamos falando aqui que é uma profissão boa, que vale a pena, que tem muita oportunidade. E a gente quer saber um pouco, se você nos der essa possibilidade, dentro dos seus limites aí, como que foi, né, essa propulsão? Como é que a gente chega na Leda Lunardi? Eu quero até comentar com as pessoas, a professora Leda tem um livro muito interessante, eu consegui ler pouco, mas eu fui absorvida pelo livro, né, que é um livro de mulheres em microeletrônica. Mas eu quero ouvir dela aí um pouquinho dessa história, professora. Então, vamos lá, vamos falar dos obstáculos, vamos falar de como que você superou, como é que você chegou. Acho que quando eu cheguei em Cornell, na verdade, foi difícil, porque primeiro o inverno era muito difícil. Para mim foi muito difícil o inverno. Sair do Brasil e ir para um lugar frio é bem difícil, mas a gente, isso é agora já não penso mais. Para mim, o que foi difícil em Cornell foi que tinha muito poucas mulheres. Isso foi muito difícil para mim. Eu lembro que eu cheguei com um dos professores que eu tinha de estado sólido, perguntei para ele, onde ficou as mulheres? Que eu não vi tantas mulheres como eu tinha no Brasil. E ele perguntou para mim, por quê? Eu falei, porque tinha mais mulheres no Brasil. O que acontece? Porque na aula de estado sólido, eu era a única mulher, só tinha homem. Eu fiquei tão preocupada. Eu achei isso era muito interessante, porque e o mais incrível é que os rapazes não falavam comigo, eu ficava mais preocupada ainda com isso, que me preocupava mais, porque era assim, sem emoção. E isso foi o que me perturbou mais, mas eu achava que era porque eles não me conheciam, isso que era pior. Mas o que aconteceu é que eu demorei um pouco para arrumar o orientador que eu estava escolhendo, mas eu consegui entrar no grupo de um professor que ele tinha ele tinha um grupo muito forte em semicondutores. E ele foi o professor que demorou para eu... Ele já me queria desde que eu tinha chegado em Cornell, mas eu esperei um pouco porque eu estava preocupado, porque era um grupo muito grande e eu achava que ele não ia poder dar atenção para todos os estudantes. Mas, pelo contrário, quando eu escolhi o projeto que eu queria trabalhar, era o único projeto que ele realmente estava interessado. Então, para mim, foi uma sorte trabalhar nesse projeto, porque era um projeto novo. E eu tive sorte que eu fui o primeiro, na verdade, foi a primeira tese de doutoramento nos Estados Unidos no projeto de transistores bipolares de heterojunção. E ele realmente estava interessado. E essa foi a sorte que eu tive. Às vezes, na vida, às vezes a sorte ajuda também você conseguir
cruzar algumas barreiras. E quando eu acabei meu doutoramento, esse meu professor tinha falado: se você quiser ficar por aqui, em vez de voltar para o Brasil, você vai ter algumas chances em indústrias. E ele realmente abriu a porta com recomendações, e foi quando eu tive chance de ir para a Bell Labs, porque eu já tinha oportunidade de talvez ir para algumas universidades, mas eu preferia ir para a indústria, e quando ele ofereceu cartas de recomendação ou para as indústrias que faziam pesquisas acadêmicas em microeletrônicas, porque naquela época a Bell Labs ainda era um dos centros de semicondutores, eu tive condições de ir para Murray Hill, que era onde o transistor foi inventado. E eu tive condições de ir para New Jersey, que era onde o transistor tinha sido inventado, e eu não deixei passar, mesmo que... E foi onde eu tive condições de ficar 10 anos, que era 15 anos quase, que é onde era o centro da pesquisa antes de acabar. E essa eu acho que foi a sorte que eu tive. E foi quando eu consegui trabalhar mais 15 anos em microeletrônica. Eu acho que, às vezes, a gente arrisca na sorte, porque as indústrias de semicondutores estão um pouco mais concentradas hoje em dia. E eu acho que o Brasil tem feito muita, muita diferença nas escolas, porque as escolas estão produzindo estudantes muito bons em microeletrônica. Eu acho que começou em São Paulo, a Unicamp conseguiu fazer e transferir todo esse conhecimento a micro, submicro. Eu participo da revisão do que é submetido todo ano e tem estudantes excelentes. Eu tive, na verdade, pós-doutorados do Brasil, tem feito projetos muito importantes e tem que manter essa união que vocês têm. E o que acontece também, eu acho que precisa, o que precisa é não desanimar. Quando acontece alguma coisa que põe a gente para baixo, a gente tem que lembrar o que é o compasso interior da gente. Eu tive muitas vezes casos que me deixaram aborrecida, mas eu acho que a carreira científica, quando a gente vai para baixo, a gente tem que pensar alguma vez o que tem que ir para cima. Dos anos que acontece, sempre alguma vez, sempre o que vem a gente tem que... Dois passos para frente e um para trás, mas a gente consegue sempre progredir. É isso que eu acho. Que lindo ouvir isso, hein, professora? Eu estou aqui encantada em saber que a gente forma gente muito boa, né? Que a gente está fazendo um bom trabalho. Eu tenho comigo, assim, de levar muito isso para outras regiões geográficas, né? De tentar alavancar a microeletrônica em lugares como Maringá, né? Uma universidade fora desse eixo. A gente tem gente trabalhando no Amazonas, nós temos uma microeletrônica no Nordeste, no Sul, no Rio Grande do Sul. Então, é muito gostoso ouvir, soa como uma música para nós, né? O fato da gente formar tanta gente boa e ver que existem oportunidades. E também é importante para as pessoas saberem que existem obstáculos, né? Você mesmo falou aí dos maiores obstáculos da sua carreira, né? Eu acho que as pessoas têm que ter isso. Muitas vezes o jovem, ele quer pular uma fase, ele esquece que entre a semente, né, entre o plantar e o colher, tem um tempo, tem um esforço, né? Tem toda uma dedicação à carreira, tem todo um critério de escolha, de estar numa equipe boa, né? Então é muito importante a gente ouvir esse reforço. E eu acho que o que eu queria adicionar é o seguinte: a sua base de cursos que os alunos fazem, isso que os brasileiros, na verdade, por isso que eu falo, os alunos brasileiros têm uma base excelente. Quando eu vim para os Estados Unidos, eu já tinha alunos antes de mim brasileiros que tinham mantido a reputação do Brasil. Tinham alunos que... Eu tinha um colega meu na física que ele estudava com o Prêmio Nobel de Física. Ele ganhou o Prêmio Nobel de Física em Cornell. Então, era um aluno brasileiro que era estudante do Kenneth Wilson. Então, tem essa reputação de alunos brasileiros que são excelentes. Nós mantendo uma reputação de
o que você sabe, o que são os cursos que você tomou e continua sendo, nós temos que continuar essa reputação. Os bolsistas da FAPESP, os bolsistas do CNPq têm uma reputação excelente no exterior. Por isso que eu gosto de continuar essa reputação de que, sendo bolsista de iniciação científica, é uma das coisas melhores que pode acontecer para os estudantes. Tente aplicar, submeter para a FAPESP e para o CNPq, porque realmente isso conta bastante no currículo dos estudantes. Professora, e a gente, nós duas, né, como muitos de nós brasileiros, nós somos membros do I3E, do IEEE. Aqui na UEM, a gente tem o maior orgulho de dizer que a gente tem uma turma de quase 70 alunos da engenharia elétrica e de outras engenharias. Tem gente de todas as áreas trabalhando conosco. A gente tem alguns capítulos juntos aqui. A gente tem aqui o Woman Engineering, né? A gente tem um grupo de meninas aqui fazendo história, fazendo diferença. Eu quero falar um pouco, que você me fale um pouco do I3E, dessa experiência. A gente pode dizer o que para esse jovem em relação... né, a essa associação que traz tanto envolvimento para nós. Então, eu vou falar, porque eu sou voluntária, técnica voluntária, desde que eu era estudante. Na verdade, logo mais, eu nem vou pagar meus dues para a IEEE, porque eu vou se tornar o que eles falam de Life Fellow. O que é importante, meus alunos, quando eu dou aula, a primeira coisa que no primeiro dia de aula eu pergunto para os alunos se eles são membros da IEEE, eu chamo IEEE, desculpa o inglês, mas porque uma coisa importante, essa é a maior associação paga, mas a associação dos engenheiros elétricos e eletrônicos do mundo. Quando eu, na verdade, eu fui a conselheira da Carolina do Norte para o capítulo de estudantes, porque todas as competições que os estudantes fazem, eu estava com eles nos últimos 7 anos. Porque é importante para os estudantes terem essa atitude profissional. Eu trato meus estudantes como profissionais, porque daqui 1 ou 2 anos eles já vão se formar e vão ser um profissional como eu. E sempre eu falo para os meus estudantes, ser parte de uma associação como a IEEE é uma parte como se fosse uma família. Porque está certo que tem que pagar uma associação. Para o Brasil é um pouco mais barato que se fosse para os americanos, mas também não só todos a informação científica está lá, mas as conferências e toda a informação, todos os webinars estão lá. A SB Micro é financiada. E também, depois de um certo tempo, todas as sociedades técnicas, eu pertenço a 3 sociedades técnicas, uma é a Sociedade Eletrônica de Devices, porque essa é que tem todos a microeletrônica, tem a Sociedade dos Dispositivos Fotônicos, que eu também pertenço, e também a de a MTT, que é a de micro... Agora vai dar uma cabeça... Aí é que tem o problema de ficar em 2 países com 2 línguas diferentes. De micro... MTT é com a... Daqui a pouco eu lembro em português, desculpe. Mas todas essas sociedades, todos os magazines, vocês podem ter acesso... A parte de literatura científica, vocês podem ter acesso. E também existem todos a parte dos estudantes que têm acesso. Eu pertenço a vários comitês, e eu sou chair do comitê de fellow, porque eu pertenci à parte de elevação de fellow para minha sociedade por 7 anos, então eles precisam de mais gente que tenha o conhecimento, e também eu também estou no comitê de outras medalhas e os prêmios que tem dentro da... E isso é importante, porque não só para reconhecer indivíduos do mundo inteiro, mas para o Brasil e para a América Latina, porque existem cientistas que não são reconhecidos na América Latina. Nós não temos nenhuma mulher brasileira que é reconhecida como fellow.
E esse é o meu gol, de reconhecer mulheres que podem ser reconhecidas como fellows, porque ninguém conhece e precisa reconhecer. E tem muita contribuição, e tem muita contribuição na parte de física, mas em engenharia elétrica precisa ser reconhecida também. Só para a gente, para quem não está acostumado com o I3E, professora, só explicando um pouquinho o que é o Fellow. Acho que deu para entender Ah, é. na fala, Deixa, mas só então, para. deixa eu perguntar, deixa eu explicar. Quando o estudante é membro da sociedade, ele só tem, porque é estudante. O estudante vira, se o estudante vai ser profissional, então o estudante vira um estudante profissional e pode ser o que eles chamam de young professionals. A partir de 5 anos depois que você se forma, você pode, na verdade, ser o que se chama senior member, ou pode ainda continuar como young professionals, porque a sociedade tem vários programas que só são para os young professionals. Até 10 anos atrás pode ser reconhecido como young professional, depende do título. Os senior members, na verdade, são bem importantes, porque os senior members, depois de 5 anos, aí eles podem, todas as pessoas podem virar senior members sozinhas, elas não precisam, elas podem, na verdade, self-nominated, elas podem se nominar para ser senior members, elas só precisam preencher uma forma na webpage da sociedade e precisam ser endossadas por 2 ou 3 pessoas. Eu posso endossar, ou pessoa regional pode endossar. O que é importante, na verdade, é que a América Latina tem tão poucos fellows que, para ser fellow, pode ser só o senior members, não precisa ser outros fellows, porque tem bem poucos fellows na América Latina. Para ser fellow, precisa ser senior member pelo menos por 5 anos. É isso que acontece. E Muito. fellow, para ser fellows, na verdade, só existem 0,1% de todos os membros que existem em um ano. Quer dizer, estudante não conta, são os membros que são os profissionais da sociedade. É isso que é. Muito bem. Professora, muito bom, né? A gente tem uma história riquíssima aí para contar. Eu me lembro bem das minhas emoções em 2013, quando eu escutei história de mulheres, né? De 12 mulheres que estavam com as suas carreiras, né? Com família, com carreira, com propósito, com sonhos. Eu me lembro naquela ocasião de olhar para aquelas mulheres e ver nelas uma propulsão, né? Apesar de todo obstáculo, como você mesmo colocou, é não desistir, é insistir, faz parte do processo essa superação, né? Esse impulso que a gente tem que pegar o tempo todo. Então, acho importante, também queria deixar aqui o convite para as universidades que estão nos ouvindo. Nós temos um ramo I3E dentro da Universidade Estadual de Maringá, sei que tem na USP, sei que tem na Unicamp, e você que está numa instituição que não tem ainda um braço, um ramo estudantil do I3E, a gente queria te desafiar, porque isso traz muita novidade aos estudantes. A gente tem aqui, professora, atividades do I3E que são atividades humanistas. A gente faz trabalho em hospitais, a gente faz trabalhos dentro do campus, a gente faz trabalhos com a sociedade. O ramo I3E, por exemplo, é um ramo que ajuda as salas de altas habilidades. O Paraná tem uma sala para crianças especiais com altas habilidades, e essas salas, elas recebem os nossos alunos do I3E, fazendo essa diferença, levando robótica, levando oficinas. Junto num projeto que nós temos, nós estamos em 15 escolas aqui do interior, levando para a molecada, né, um kit. Nós fizemos o nosso próprio Snap Kit, porque o do I3E tinha um valor que a gente não conseguia, então nós desenvolvemos aqui um kit para ensinar, para introduzir eletrônica para essas crianças, né, um processo que tem muita gente, tem professoras das escolas públicas daqui, né, eu posso citar a professora Luciene, a professora Ivanir, professora Geislana, professora Daniela, muita gente envolvida, né, da educação básica nessa história de levar a eletrônica para a criança e deixá-la mais próxima do mundo digital, ensinar para ela que existe esse mundo, apresentar esse mundo. E isso é feito pelos alunos do grupo de pesquisa, pelos alunos do ramo estudantil. Então, fica o nosso convite para, na sua universidade,
você abrir um ramo, professor e aluno, né? E fica o convite para você também ser um associado do I3E, da SB Micro, porque toda essa cooperação ela traz muita novidade para nós, traz muitas oportunidades para nós, né? A gente está recebendo aqui alguém que está inclusive no conselho para fellows do I3E. Professor, eu queria fazer um viés aqui na nossa conversa de tudo que a gente está falando. Eu tenho umas perguntas aqui também para você, mas eu queria vou fazer quatro perguntas para a gente resumir um pouco da história, para a gente pontuar tudo que a gente conversou, tá? A primeira: quem você acha que teve uma influência maior para você seguir a carreira de exatas? Foi um professor? O professor, ele pode inspirar uma criança, um aluno, um adolescente, um jovem, para que ele seja realmente uma pessoa que faça diferença numa área de pesquisa? Foi isso? Sim, eu acho que sim. Para mim, eu acho que foi. Eu acho que para mim foi meu professor de física. Sem meu professor de física, eu acho que eu não teria seguido. Eu acho que realmente quando eu realmente estava perdida no meu científico, eu acho que ele foi meu colegial. Ele foi a pessoa que realmente me iluminou. Eu acho que um professor faz muita diferença na vida de uma criança, porque são as adolescentes são as melhores horas do dia de uma criança, de um adolescente que passa dentro de uma sala de aula. É uma pena agora com o Covid que as crianças estão fechadas dentro de uma casa, mas são as melhores horas do dia de uma criança e de um adolescente que se passam numa escola. E realmente são quando realmente a gente pode influenciar a vida de uma criança. E nós aqui, nós temos um projeto de muita aproximação da universidade com a educação básica, e é incrível como essas professoras de física, química, artes, como elas nos recebem para essas oficinas, né? Então a gente está entendendo que esse é um caminho, né? De também ajudar esses professores a terem mecanismos para inspirar essas crianças. Eu vou para a segunda pergunta. Então, se a gente puder falar assim, quais foram os obstáculos que você superou, né? Vamos colocar assim, o que foi? O que a gente pode pontuar assim? Olha, eu passei por isso, mas deu certo, eu continuei. Essa é uma pergunta difícil. Às vezes eu acho que foi. Uou, essa é uma difícil. Que obstáculos? Mas eu posso melhorar ela. Eu posso falar assim, qual é o desafio constante que você enfrenta, né? Como que Eu alguém acho que às consegue ter essa vezes. propulsão? Eu acho que às vezes. Depende, eu acho que foi constante. Às vezes, discriminação por ser mulher. Às vezes eu penso que já acabou, acabou por ser mulher. Você chega no lugar. Quando eu era nova, eles achavam que porque eu era nova, porque eu não tinha experiência. Agora, porque eu sou mais velha, porque eu já passei da idade. Sempre é o inesperado. É chegar no lugar, agora principalmente. Nós estamos numa época que é por discriminação por eu ser estrangeira. Antes, ninguém percebia do meu sotaque. Agora, tem gente que pensa que eu cheguei hoje nos Estados Unidos. Realmente, tem gente que pergunta para mim: quando você chegou? Fazem muitos anos que eu cheguei aqui, porque eu tenho sotaque em inglês. Eu sou fluente, ninguém manda repetir. Quando eu falo alguma coisa, ninguém manda eu repetir, porque eles entendem o que eu falo em inglês. Eu sou fluente em inglês. E eles perguntam para Eles mim. A primeira entendem. coisa que eles perguntam é: quando você chegou? É bem interessante, porque geralmente as pessoas não sabem de onde eu sou. Tem gente que pensa que eu sou da Rússia, tem gente que pensa que eu sou. É tão interessante que é difícil, meu sotaque não é brasileiro. Eu falo como italiano. É uma mistura. É bem interessante, porque antes era: eu tinha experiência, eu tenho experiência, eu falo com sotaque. É bem interessante. Então, é sempre esse inesperado. Que obstáculo vai ser o obstáculo do dia? Eu vejo assim, eu tenho uma experiência, né? Eu tive na UFMG, fui professora lá, tive o meu growing ali e decidi voltar, né, ao interior do Paraná, numa época que meu pai não estava muito bem, tive meu filho aqui, então eu
eu saí um pouco do grande eixo da microeletrônica. Então, às vezes, eu vejo as pessoas olhando assim, mas nossa, microeletrônica, né? Então, acho interessante. No Brasil, eu acho que tem uma coisa ainda um pouco maior, que as pessoas não conhecerem a importância da microeletrônica, né? A gente não popularizou a ciência de tal maneira que as pessoas entendam que sem microeletrônica um país não se torna competitivo, né? Um país não consegue sobreviver até economicamente por conta de tudo que a microeletrônica representa. Ela está nos mais diferentes lugares, áreas, né? Então, acho que isso também talvez tenha sido um pouco da coisa que reteve talentos femininos, né, para dentro da microeletrônica. Na verdade, eu tenho uma piada para isso, porque eu geralmente, quando eu estou. A North Carolina é bem interessante. Quando eu estou, geralmente, eu viajo bastante para conferências, e geralmente me pergunto no avião, quando eu falo, ah, eu trabalho, eu sou professora na Carolina do Norte, eles sempre perguntam se é de línguas estrangeiras. Eles nunca acham que é de engenharia. Eu tenho uma Eu história muito adoro. boa, que quando eu fiz o concurso, né, eu estava fazendo um concurso que eu conheci várias pessoas da microeletrônica e um colega meu perguntou assim: "Você é de onde?" Eu disse: "Sou de Cianorte." Ele: "Onde?" E ele vai lembrar, ele está assistindo. E eu expliquei onde era Cianorte para ele. Eu lembro que falei de Cianorte duas vezes no meu concurso, nessa hora. E depois ele até perguntou quantos habitantes tem Cianorte. Eu falei poucos, diminuiu porque eu saí de lá também. E no, na hora da banca, a banca também me perguntou onde era Cianorte. Eu falei assim: olha, o Trópico de Capricórnio passa perto de Cianorte. Todo mundo: é, mas será? E nesse dia, esse meu colega ele pegou um voo para Holanda e do lado dele viajou um cianortense. Daí ele foi provado que existia Cianorte, que ela está no mapa, e agora acho que mais do que nunca as pessoas não vão duvidar que Cianorte está no mapa, né? Então é interessante isso. E levar essa moçada aqui do interior do país, né? Dizer que existe essa oportunidade em microeletrônica, a gente recebe pessoas aqui da microeletrônica para palestras, é muito interessante, né? É muito bom. E eu me lembro que a minha propulsão na minha carreira veio quando eu decidi fazer concurso para ser professora, mas eu não tinha muita certeza se eu era capaz, se eu tinha um perfil. E eu escutei um professor contando para outro professor, posso até falar o nome, eu lembro que o Claudio Honor Coelho, ele disse para alguém assim: "Nossa, essa menina é fora da curva." Eu falei: "Nossa, ponto fora da curva, então eu acho que eu vou conseguir fazer." Como é importante, às vezes, escutar, né, uma palavra dessa, alguma coisa que, mesmo que venha embrulhada de matemática, ou de estatística, ou de gráfico, mas é uma coisa boa para nós mulheres, e eu acho que é uma coisa que a gente pode pedir para que os nossos colegas exercitem mais, né, esse reforço para a gente, né, de que vale a Aumentar as pena. estatísticas. E isso também vem daquela história que a gente falou da importância de ter mentores, né, professora? Reforçar ter mentores, né? Bom, agora vou pegar umas perguntas aqui para nós. Não sei se você quer Pode fazer ser. Pode alguma. ser. Deixa eu ver aqui. A Edel, ela me disse aqui que ela, no último trabalho que ela participou do System em Stanford, e ainda em 2017 participou de uma reunião, eram quase 70 pessoas e ela era a única mulher. E ela está dizendo assim: isso não mudou nos Estados Unidos, em 2017, né? Ela esteve lá. Isso ainda não mudou nos Estados Unidos, e por que que ainda não mudou? Ainda e demora para mudar, está demorando para mudar muito. Estamos tentando devagarzinho. Eu sei porque tem reuniões que eu participo, está demorando devagarzinho. Eu não sei por quê. Veja só o caso de presidentes. Os Estados Unidos nunca teve uma mulher presidente. É um problema de mentalidade. É sério. E É nós triste. temos que. Eu acho que para nós também, né, professora? Eu acho que nas áreas de STEM,
É hora da gente aparecer mais, como a gente viu lá em 2013. Eu acho que eu voltei daquele encontro de Boston com uma coragem que eu nunca tive de falar da minha história. Eu mudei Olha. completamente, acho que, a minha história profissional depois daquele encontro nosso lá com aquelas mulheres, com tanta história, né? Também com propósitos meio diferentes, mas todo mundo com esse mesmo valor, né? De que quando você conta a sua história, quando você se expõe, as pessoas percebem que é possível, né? E que Não você pode desistir, não desistir. não desistir. Olhar para isso como propulsão. Eu nasci em Cianorte, na década de 70, e eu li a história da Laika, que era a cachorra que ia ser enviada, foi mandada pelos russos no Sputnik 2, ninguém buscou a Laika. Eu falava assim: escuta, mas como é que ninguém busca essa cachorra? Eu tinha 4, 5 anos, e todo mundo: ah, isso aí é coisa para engenheiro, para eletrônica, isso é coisa para homem. Eu dizer: não, mas eu quero buscar lá, que eu quero fazer eletrônica, eu quero ser cientista, eu quero fazer isso. Todo mundo: mas como? Impossível, né? É fora, não tem como. E na escola eu dizia isso, aí as professoras diziam assim: então lê, estuda, seja boa em matemática. Então eu falo que ser boa em matemática e física não foi uma escolha por conta do gosto pela disciplina, mas foi dessa vontade de fazer uma coisa que eu acho que eu não tinha noção do tanto que era longe e do tanto que foi sendo possível ao longo do tempo, né? Você ir decidindo por uma escola de engenharia, depois por um mestrado em engenharia e crescendo assim, né? Então fica aqui uma mensagem de que às vezes parece impossível para alguém que está no interior trabalhar com eletrônica. Hoje o mundo permite que as crianças, que os jovens e adolescentes tenham acesso a tantos cursos, né? Mas às vezes pode não ter essa propulsão, achando que não vai dar certo. Então acho que a nossa mensagem aqui, não só para meninas, mas para meninos também, pra alunos, para estudantes, façam engenharia, façam STEM, né, as áreas de matemática, ciência, tecnologia. É uma área muito rica, ensina muito, né, professora? Tem mais E a... perguntas? Tem, vamos ver aqui o que mais que nós temos. Clovis Fischer disse que teve um aprendizado ímpar na FEC, da Unicamp, na Faculdade de Engenharia e Microeletrônica. Deixa eu ver o que mais que nós temos aqui. Tem muita gente te dando os parabéns, professora. Obrigada. Ó, aqui, Leda, a EDS já teve uma presidente mulher? Se já como? O senhor Jacobs perguntou se a EDS já teve uma presidente mulher. Não, ainda nem tiveram eleito o último oficial que teve eleito foi uma secretária, que foi a April Brown. Em 1900, acho que 80 e não, acho que 85 foi o último. Depois disso, nunca mais elegeram ninguém na IDS. E ele faz um comentário muito bom aqui, professora. Ele foi aqui muito perspicaz. Ele disse assim: a SB Micro está na frente, portanto. Yes, é isso mesmo. A SB Micro está na frente, o Brasil está liderando nesse ponto. Muito bem, meus parabéns. Ai, que bom. A Daniela Flor está perguntando há quanto tempo que você está nos Estados Unidos, professora, o tamanho da sua história aí nos Estados Unidos. A minha história nos Estados Unidos, pois é, vão fazer 40 anos que eu estou nos Estados Unidos. Olha. E ela continua perguntando como que foi essa migração, vamos revisar um pouco, né, da empresa para a universidade. Você teve que frear um pouco, você teve que, quais foram as adaptações, né? A escolha, eu entendi que um professor te fez indicações, né, que permitiram. Ah, não, foi para outra empresa. Eu estava na indústria e eu comecei a trabalhar de consultora para o governo. Eu já trabalhava na indústria, eu já trabalhava como consultora. Durante a último ano que eu estava na indústria, foi na época da Telecom Bubble, que foi 2003,
Eu trabalhava como consultor em alguns projetos. Em um projeto, eu trabalhava para o DARPA, que é uma das maiores agências do governo federal. Eu já estava trabalhando por 2 anos, já era o segundo ano que eu trabalhava como consultora. E durante esse ano, eu ia começar a trabalhar de consultoria, e alguns colegas meus me avisaram que eu deveria. Tinha algumas universidades que gostariam de me entrevistar, e eu comecei a entrevistar. E nessa de entrevistar, foi em 6 meses eu arrumei emprego. Eu não estava procurando. Eu não estava procurando seriamente, mas em 6 meses. E a transição foi abrupta, foi meio rápida. E foi muito difícil, na verdade, porque durante 3 anos eu fiquei separada fisicamente da minha família, porque não dava para mudar meus filhos, eles por causa da escola. Então eu ficava metade do tempo, ficava a semana inteira na universidade, porque você tem que agir como se fosse. Então foi bem difícil. Pessoalmente foi muito difícil para mim. Mas uma transição meio abrupta. Foi assim, mudando. Às vezes eu não sabia onde eu acordava, mas foi, pessoalmente foi muito difícil por 3 anos, mas depois melhorou bastante. Sempre É, tem, né, professora? eu acho que mulheres fazem, às vezes, é difícil pessoalmente, porque não dava para mudar de outro jeito. Não dava para mudar de outro jeito. Eu não queria fazer uma disrupção muito grande para meus filhos, então eu decidi fazer uma mudança abrupta. Eu mudei, não meus filhos. Mas depois melhorou bastante. Vamos ver aqui mais umas perguntas. Você pensa em voltar para o Brasil, professora, em algum momento, de férias, de Agora, viajante, ou mudar de vez? pois é, eu volto para o Brasil, mas sempre eu volto para visitar a família, e agora está ficando cada vez mais difícil, porque meus filhos já estão crescendo e eles estão ficando mais aqui, mas eu tenho voltado quase todo ano. Tenho voltado quase todo ano, mas é que visitar a família do Brasil, porque com os velhos, ficam velhos, eu perdi todo mundo que era. Eu ainda tenho família no Brasil, mas é difícil, porque sempre a gente só fica visitando a família. É difícil, mas eu acho que eu não moraria mais no Brasil, porque meus filhos são americanos, mas todos eles falam português. Essa pergunta foi da Thaís Silva, que é professora da Universidade Federal de Viçosa. É num campus de uma cidade pequena, né? O Vilhelmos, ele disse que em alguns países europeus tem tido programas especiais de atrair meninas na faixa de 10 anos para a área de engenharia. Ele não conhece o resultado disso, né, desse trabalho que é feito na Europa. Aqui, professora, no Brasil, nós tivemos dois editais para meninas em ciências e engenharia. Aqui na Universidade Estadual de Maringá, nós temos uma rede, né, das 15 escolas, 20 professores doutores, 15 mestres, são quase 100 pessoas em que as alunas recebem R$ 100, as alunas das escolas públicas, as professoras recebem uma bolsa de R$ 550, é pouco, né? Nós temos bolsistas meninas das engenharias e nós estamos nessas escolas levando oficinas de robótica, eletrônica. Então, é um começo aqui, né? Tem um pessoal fazendo computação em outras universidades. E você acha que esse tipo de projeto, né? Segundo o que o Williams falou, isso dá resultado? Você consegue ver isso? A Virginia Tech, eles fizeram, eles tinham um programa para as meninas depois, porque aqui é um pouco diferente o nível, mas eles tinham um projeto para as meninas robotics, quinta e sexta série, que elas iam para algumas classes na Virginia Tech depois da escola normal em robótica. E acho que esse projeto foi um dos maiores projetos que teve aqui nos Estados Unidos. Acho que foi por vários anos, talvez 10 anos, e provou que essas meninas realmente atenderam engenharia depois.
Só, não, eu não sei se as professoras iam também, e por isso que a Virginia Tech tem os maiores programas de robotics. Provaram que quem atendia a escola de robotics tinha muito interesse em atender engenharia. Eu acredito que isso é um dos maiores componentes em atrair. E agora existem esses projetos, eles têm uma competição que, na verdade, os estudantes da engenharia no meu departamento ajudam para a quinta e sexta série, Just for Robotics, às vezes atrai 1.500 crianças durante o verão. Que E é muito, eu acho que é robotics, porque robotics também tem a parte de linguagem para desenvolver, do software, e tem da parte de componentes mecânica. Eu acho que isso faz muita importância. Eu acho que é muito importante. E vocês estão contribuindo para as professoras também. Isso sim. eu acho que vai atrair muito. Nós tínhamos um projeto, tinha um centro de potência, de componente de potências aqui, que os estudantes iam, durante o ano, eles iam dentro das classes e mostravam conceitos bem simples para terceiro e quarto anos, junto com as professoras, tipo de como cria eletricidade, como criam. Muito simples, a energia solar, isso também fez uma mudança muito grande no currículo das crianças. Que interessante, né? A gente vê isso aqui. Eu falo que as minhas aulas melhoraram muito depois que eu fui para as escolas. Ver esses projetos, ver as professoras, discutir com elas a didática. A gente na engenharia, quando a gente vai dar aula, né, ninguém ensina você a ser professor na engenharia. Você vai naquele seu caminho de repetir o que você fazia, né, do que você teve na sua graduação. Então, quando esse projeto teve início aqui, de uma forma tímida, e logo a gente conseguiu, nossa, uma coleção de professores envolvidos, né, com robótica, com eletrônica. A gente percebeu o quanto que isso construiu em nós também uma identidade como grupo, cada um trabalhando no seu mestrado, no seu doutorado, mas tirando o tempo para estar nas escolas, levando essas oficinas, levando essas oportunidades, os diários de bordo para essa molecada. Então, é muito interessante como isso transforma não só o aluno, atrai esse aluno, como ele também transforma o grupo de pesquisa que se destina a isso, né? Se um professor doutor, quando ele chega numa escola, a gente tem muita experiência assim de levar colegas a primeira vez, os alunos ficam fascinados pelas histórias desses professores, por suas experiências, e os professores também ficam movidos, porque eu acho que eles conseguem entender a importância da história deles de superação ali, né? Deixa eu ver mais perguntas aqui. Todo mundo falando muito de nós, professora. Nós estamos aqui bem nos comentários, depois eu vou até te passar. A Luciana, ela diz assim: maravilhoso ouvir vocês duas, emocionante. Como vocês constroem identidade e estimulam com ações e depoimentos. Inspirador. A professora Geislana, que é a professora de Campo Mourão, de uma escola da periferia de uma cidade pequena aqui do interior. Eu sei porque ela trabalha com a gente. Professora, ela está dizendo assim: muito feliz em assistir essa live sobre um tema que amamos. Um abraço a vocês, mulheres incríveis. Olha que gostoso, né? Muito bom. Professora, achei interessante você ter trabalhado na DARPA. Teria como você contar rapidamente como era o seu trabalho nessa área? E parabéns por ouvir a sua carreira, me motivou muito. Matheus Tenório. Você pode falar um pouquinho da DARPA, professora? A DARPA é uma agência do governo que depende, tem várias áreas. Tem uma área que eles são. É a área que mais recebe, é uma área que mais recebe dinheiro do governo federal, porque trabalha com. Primeiro, você precisa ser cidadão americano para trabalhar lá. Segundo, que tem áreas secretas que ninguém trabalha, você precisa ter o que eles chamam de clearance. E segundo, que eles são bem objetivos, porque tem a área de pesquisa e tem as outras áreas que eles vão trabalhar com para fazer armas ou
vão fazer a defesa dos Estados Unidos. Eu trabalhava só na área de pesquisa, mas a área que eu trabalhei, que era um projeto só, que era mesmo para a área de micro-onda. Era isso que eu queria lembrar. Dispositivos de micro-onda, que era a área de satélites, na verdade. Era uma área que era, nós estávamos, que eu não posso comentar muito, porque eu assinei non-disclosure agreement, que é uma coisa, mas é uma área que estava desenvolvendo com algum dessas companhias que fazem os componentes, dispositivos eletrônicos, que é a parte de microeletrônica, quais eram para fazer os dispositivos dos satélites que, na verdade, podem ser usados para determinadas frequências que são usados para os satélites que o governo precisa. Então, o que é interessante é que eles contratam pessoas que têm algum conhecimento de microeletrônica, mas para supervisar, para ser entre o governo, que é o pessoal que está dando dinheiro, mas também para fazer como a FAPESP e o CNPq para revisar o que o pessoal que está recebendo dinheiro para controlar se eles estão fazendo o trabalho com o objetivo certo. Não que você vai, eles sabem como o dinheiro é gasto, mas para ver como a parte técnica está indo. Então, eles contratam pessoas que sabem a parte técnica, mas também olhem os relatórios, olhem as apresentações, mas você não pode discutir com ninguém. É assim, entendeu? Como se fosse um júri, que você só fica no secreto e nunca você vai poder discutir e você, entendeu? Tudo é secreto que você ouve. Então, é bem interessante. A parte técnica é extremamente interessante. Eu adorei o trabalho que eu fazia lá. Só que você não pode conversar com ninguém, porque a parte que vai ser publicada talvez tenha que ser passar por, entendeu? Passar por eles e eles tiram a maior parte dos números, mas é extremamente interessante. Porque, às vezes, eles estão 5 anos ou 4 anos na frente de qualquer outra publicação que aparece na sociedade, na IEEE ou alguma coisa assim. Mas eu achei muito interessante. E, na verdade, eu também era a única mulher que estava lá, de fora. Tinha algumas mulheres das companhias do governo, mas eu era a única mulher de fora que estava lá. Interessante. Interessante, eu lembrei de uma história agora, professora, quando eu me tornei professora da Escola de Engenharia da UFMG, teve uma reunião e o clima estava tenso, né? Começou a surgir assim um palavrão, umas coisinhas meio diferentes, daí eu lembro que o chefe de departamento falou assim: "Ei, vamos parar, agora tem mulher aqui. Né? Vamos parar com isso." E a secretária disse assim: "Ué, porque eu era homem até hoje? Eu aguentei isso até agora." Então, a coisa era tão louca, né? Eu acho que eu tenho colegas de coração, assim, a escola de engenharia realmente foi uma coisa notória na minha vida, mas eu nunca vou esquecer dessa reunião em que a secretária falou: "Ué, eu era homem, porque agora só porque a linha chegou aqui nós vamos parar de, né?" Então, Mas eu deixo te contar uma coisa, para mim era um problema ser a única mulher, porque você vai nesses lugares, eles têm a parte secreta, e como eu era a única mulher, eles não tinham banheiro para mulher. Para mim, para ir para o banheiro, tinha um problema, porque tinha que achar um banheiro que era de mulher, e eram os homens que tinham que me levar para o outro lado. É assim, quando você vai naqueles países árabes também, que você é a única mulher, que eles têm que te levar para um outro lugar, que tem que pôr a burca, e é um problema, é a É. mesma coisa, é um problema seríssimo. Eu passei por isso num Ramadã, que eu cheguei no aeroporto, era meia-noite, numa cidade, e eles não conversam com mulher, não podiam conversar, e eu passei um aperto danado para conseguir achar um táxi, me virar, porque simplesmente os organizadores e todos os homens daquele país não podiam conversar com mulher naquela situação, né? Foi uma experiência também bem, bem maluca, assim. E uma vez também eu cheguei no aeroporto e eu desci, as pessoas estavam com placa me esperando, né? Dois pesquisadores, e desci eu e meu marido, e eles foram ficar conversando com meu marido um tempão, e achando que ele era Linier. E eu fiquei esperando, falei: "Bom, vai chegar uma hora que eles vão perceber que não, né? Que é comigo o negócio." Então,
Professor, olha, sempre foi bom saber de você, acompanhar sua história, muito inspirador para mim, eu acho que para muitas meninas, para muitos meninos, para muitos professores, para muita gente do I3E, né, poder acompanhar, saber da sua visão, da vida, né, das coisas que acontecem. Então, é muito emocionante para mim sempre, porque me remete a 2013, o momento que, assim, eu tive, a certeza de que esse era o caminho, né? Que a engenharia, que a microeletrônica era o meu caminho, que eu pude apreciar a minha carreira, uma coisa que a gente faz pouco, né? Apreciar a carreira, admirar um pouco do que a gente fez, ter uma certa satisfação na história que a gente construiu. E para mim foi muito bom estar ali com vocês, conhecer você, né? Como uma brasileira nos Estados Unidos, fazendo microeletrônica. Me lembro que para mim foi de muito impacto isso, e tem sido ao longo desses anos, né? A gente dividir essas coisas, essa história. Queria agradecer muito, queria te pedir para deixar, nós já estamos avançados aqui na nossa live, mas queria te deixar essa oportunidade de, para essas mulheres, tem professoras aqui nos comentários, eu percebi que têm o desejo de estarem fora do país, de fazerem suas carreiras fora daqui, né, por um momento de família, porque sonhavam com isso de pequenas. Eu tive a oportunidade de realizar meu sonho, né, de ser engenheira, trabalhar com microeletrônica, inclusive de comprar uma Kombi, porque onde eu conheci a história da Laika foi num verdureiro que vendia chocolate. E lá tinha a história da Laika, ele vendia numa Kombi, então eu sou a cientista da Kombi Vermelha, onde eu moro hoje, né? Isso é uma coisa, não foi proposital, mas inspira muitas crianças, muitas vezes não sabem nem falar meu nome, mas sabem que eu sou a cientista da Kombi Vermelha. Então eu queria deixar para você agora essa oportunidade aí para deixar uma história para nós, uma revisão para nós, um momento para nós da microeletrônica, da SB Micro também, professora. Eu gostaria de agradecer muito a você por ter me convidado. Para mim foi é um prazer imenso falar com, é um carinho imenso que eu senti. Para mim foi tão bom. É assim, meu coração ficou aberto de partilhar com todos. Eu não gosto muito de contar minha história, porque eu acho que eu tive muita sorte de, eu tive muita sorte. Eu sempre falo que eu tive muita sorte de muitas pessoas me ajudaram, eu pedi ajuda, eu tive muita sorte de pedir ajuda e me ajudaram. Teve, claro, teve algumas vezes que acontece de não dar certo, mas eu sempre tive a esperança de poder ter ajudado e eu sempre tive essa esperança de que acontecesse certo e eu não tinha, e quando eu cresci, eu não tinha esperança de acontecer, de acontecer nada, e aconteceu muita coisa boa para mim, e eu acho que eu sou muito feliz de ter acontecido muita coisa boa. Eu conheci tanta gente, eu sempre falo que onde eu vou, eu conheço gente tão boa, e eu fico tão feliz porque as pessoas que eu conheço ainda fico, tem um lugarzinho no meu coração, e eu gostaria de estar aí, poder abraçar todos vocês, porque para mim é tão bom, e eu gostaria de falar. Para quem ainda estiver estudando, por favor, estude bastante, porque isso ninguém vai tirar de vocês. Isso é uma coisa que ninguém tira de vocês, aquilo que vocês estudam, porque a cada dia vocês vão se tornar mais forte, porque é uma coisa tão importante, vocês conseguem contribuir tanto, tanta gente se beneficia da engenharia, a microeletrônica. É tão importante, olha o que a gente está em torno da gente, tudo depende disso. Nós conseguimos contribuir, as mulheres têm tanta força, elas contribuem tanto. A gente, na microeletrônica, todos os engenheiros são tão fortes, eles contribuem tanto para a beleza desse mundo inteiro. Agora nós estamos numa época tão triste, o Covid. Olha como a engenharia está ajudando a medicina para combater esse vírus. É isso que eu penso bastante. Nós estamos ajudando com tudo. Eu tenho um amigo meu que está traçando o vírus, é um engenheiro. Tem tanta coisa, os engenheiros elétricos estão fazendo tudo. Eu agradeço a todos vocês por participarem. Desculpa se meu sotaque está ficando engraçado, isso é de tantos anos que eu estou aqui nos Estados Unidos, mas
Eu tenho uma lembrança muito grande do Brasil. Eu estou aqui porque meus filhos estão aqui, mas eu adoro o Brasil. E muito obrigado por todos vocês de estarem comigo. E, Liné, muito obrigado por ter me convidado. Eu adorei bastante. Obrigada, professora. Eu já até tinha convidado em outras épocas para ela estar aqui fisicamente, mas Deus é tão bom que agora eu consegui estar com ela. Tão bom, né? Dividindo essa história. Eu espero que todos tenham gostado dessa história inspiradora da professora, né? Do que nós dividimos aqui. É um pouco do que a gente divide também. Opa, acabou. É um pouco do que a gente divide no nosso dia a dia. A gente se expõe um pouco, mas é para trazer essa motivação, né? Para trazer a vocês histórias como essa de superação, histórias de envolvimento com sociedades, histórias que contribuem para a história de outros professores também. Eu queria dizer que a SPMicro preparou alguns vídeos com mulheres. Nós fizemos algumas entrevistas ao longo desse mês. Estamos entrevistando outras mulheres, lives como essa, mas não ao vivo. E a gente vai divulgando essas histórias de mulheres brasileiras em microeletrônica nos próximos dias, pelo Facebook, pelo YouTube e pelo site da SB Micro. Vocês vão conhecer histórias fascinantes, histórias muito interessantes. Né, de mulheres aqui da microeletrônica. Então, eu queria também agradecer essas mulheres que já gravaram e que vão gravar, né, são conhecidas na comunidade. Muito obrigada por também oferecerem suas histórias, como a professora Leda ofereceu. E eu tenho certeza que vai ser muito bom para todo mundo, para a comunidade, para os alunos, assim como foi essa live. Então, muito obrigada. Eu queria também agradecer à diretoria da SB Micro na gestão de 2018-2020. E essa nova gestão que começa agora também, queria agradecê-los pela oportunidade da gente conseguir fazer esses arranjos todos dessas lives. Não posso deixar de citar aqui meu grupo de pesquisa, o Maná, que tem feito um trabalho muito bom, inspirando crianças nas escolas e cidades do interior em microeletrônica, em IoT. O professor Rafael Krumenauer, que divide comigo o ramo I3E na UEM. Então, muito obrigada a todos. Sejam bem-vindos à SB Micro. Sejam bem-vindos às nossas vidas, né, professora? Porque agora um pouco da nossa história está em vocês e um pouco da história de vocês vai com a gente pela oportunidade que vocês nos deram. Muito obrigada e aguardamos vocês aí para as próximas lives e vídeos. Muito obrigada. Obrigada, professora. Um super abraço, viu? Um Um abraço de abração. quem é fã. Obrigada.